Alô, alô, meus amigos, eu sou o Filho Luiz novamente e com vocês, completando o time nesta transmissão, Mauro Betti. Olá, Silvio, olá a todos, é um prazer de ofício estar aqui. E aí, Mauro, como é que você analisa essa partida? Hoje é um jogo de um erro só que pode ser fatal. As equipes têm que manter a excelente margem de acerto e tentar dominar o meio campo para chegar a uma grande vitória. Senhoras e senhores, vemos o brilho dos flashes das câmeras fotográficas por todos os cantos do estádio. Muita expectativa para esse jogo. Bola, bola no gramado verde. Apoiando até demais.